Você chegou bem aqui. Eu não sei se bem é a melhor palavra, mas é, cheguei. Agora, me fala como chegar na prefeitura. A Union foi construída com um tipo de área de bastidores para informantes da Mobius poderem observar secretamente as cobaias. A maioria dessas passagens ainda está intacta para desviar das fissuras em Union. Mas pedaços da cidade estão flutuando no ar. Como é que existem túneis? São passagens, não túneis. Quando você entra e sai dele, está basicamente mudando de fase. Nós chamamos de a medula. Está em uma camada separada do que você vê. Isso não faz sentido. Felizmente não precisa fazer sentido, só precisa funcionar. Mas é um labirinto. Se pegar o caminho errado, pode acabar do outro lado da cidade. Onde fica essa medula que vai me levar até a prefeitura? E quem é que inventa esses nomes ridículos? Vou marcar a localização da entrada. Fica no Refúgio Norte. Parece um computador normal, mas não é. Vou te dar a senha necessária para ativar. Quando eu entrar, siga o outro marcador até a saída B2. Deve te levar direto para a prefeitura. Você podia ter me dito isso pelo comunicador, né? Talvez, mas daí não ia poder te dar isso. As passagens estão intactas, mas o colapso de Union danificou a infraestrutura. O comunicador diz que tem um vazamento de gás bloqueando o caminho para a saída B2. Você nunca sairia vivo sem isso aqui. Vazamentos letais de gás, né? Valeu por deixar o pior pro final, O'Neill. Com base no que vimos até agora, duvido que seja o pior que você vai encontrar. Você não tá ajudando. Tem que saber de mais alguma coisa antes de ir? A propósito, como você sabia que esse sinal vinha do cara que eu falei? Meu comunicador enlouqueceu quando você tentou ligar antes. Alguma coisa estava causando interferência, uma frequência que eu nunca vi antes. E vinha do depósito em que você estava. Pouco antes de você ligar, o sinal desapareceu. E daí, bam, estava na prefeitura. Quando você disse que esse cara era poderoso e que o tinha perdido? Bom, era lógico que ele era a origem do sinal. Que tipo de poderes estamos falando aqui? Ele invocou aquelas coisas como se controlasse elas. Daí ele simplesmente se teletransportou. Parece a última vez que estive no STEM. Mas todos em Union foram testados antes de serem colocados no STEM. Não deixariam um psicopata entrar. Bom, eu entrei. Eles não me testaram. Mas você não é um psicopata. Né? Por que você acha que ele decidiu ir para a prefeitura? Provavelmente tem a ver com um emissor de campo estável que ativamos lá. Caramba, o que é um emissor de campo estável? É uma máquina que estabiliza temporariamente uma área de um ambiente STEM se ele começar a desmoronar. Não chega nem perto de ser poderoso e eficaz como um núcleo, então só usamos para emergências. Ele não parece estar funcionando. É, mandamos o Harrison e uma equipe de segurança para ativá-lo quando chegamos. Espero que estejam bem. Talvez você devesse vir comigo. Se eu achar a Lily, podemos sair daqui juntos. Sem chance. Só saio desse refúgio se for para sair completamente de Union ou se me obrigarem. E quem diabos é essa Lily que você fica falando? A Lily é minha filha. Ela é o núcleo. Não me admiro que esteja tão determinado a achá-la. Sua ajuda seria muito útil. Vou te ajudar daqui quando puder, mas não vou lá fora. Ela é só uma menininha. Eu sei, mas apelar pro meu lado emocional não é um bom jeito de me convencer de alguma coisa. Desculpa. Simplesmente não sou assim. É, eu percebi. Aquelas coisas são bem resistentes. Só com muita bala pra largarem do meu pé. Tem alguma coisa mais potente aqui? Não aqui, mas provavelmente vai achar alguma coisa lá fora.
Esse lugar foi projetado para ser pacífico, mas a Mobius e Poder de Fogo andam juntos. Sabe onde eu posso achar um pouco desse Poder de Fogo? Tá bastante caótico lá fora. Você não vai encontrar um amontoado de armas pesadas juntas. Mas eu vi alguma coisa útil perto de um VBTP abandonado ali fora. Vou marcar a localização para você. Mas tenha cuidado. Tinha um monte daquelas coisas zanzando ao redor. Thank you.
Aquela porta estava ali antes. Mas que porra é essa? É a chance de testar suas habilidades. Aproxime-se e teste sua sorte, detetive. Isso é loucura. Você seria louco se ignorasse isso. Mantenha-se firme e coloque suas habilidades de tiro em ação. Não precisa se preocupar com munição aqui. Prática leva à perfeição. Você não consegue ficar longe de mim, não é? De volta, pelo que vejo, e precisando de melhorias. Você está se aproximando do que procura. Posso sentir. Minha filha, ela está em algum lugar aqui dentro. Sim, e você está determinado. Sinto uma mudança em você. Vamos mudá-lo mais ainda. Dar-lhe as ferramentas para encontrá-la. Não acha que é hora de você partir para a tarefa em questão? Sei que meu consultório é relaxante, mas não é lugar para vadiar. Não acha que é hora de você partir para a tarefa em questão? Ah.
Ei, Kidman. O que posso fazer por você, Sebastian? Beacon. Minha vida estava degringolando antes de eu ir para aquele lugar. Estar dentro da cabeça do Rovek daquele jeito, nunca mais fui o mesmo. Tentaram me dizer que estava tudo na minha cabeça. Mas minha cabeça não podia ter sonhado as coisas que eu vi lá. Não precisa me lembrar. Eu também estava lá. É, seus amigos da Mobius nunca tiveram nenhum problema em te colocar em perigo, não é? Talvez. Mas se eu não estivesse com você, poderíamos não ter saído vivos. Tem vezes que eu não sei se eu realmente saí. E agora estou em outro Stem. E eu ainda estou com você. Nós vamos sair dessa vivos, como da última vez. Espero que você tenha razão. Por favor, me perdoe pelo que eu fiz. Por favor, me perdoe pelo que eu fiz. Por favor, me perdoe. Ah, meu Deus, por favor. Eu sei que eu pequei, mas isso não. Por favor, eu... Por favor, me perdoe pelo que eu fiz.
Por favor, me perdoe. Oi? Oh, Deus, por favor. Você tá legal? Por favor. Por favor. Por favor. Chegar lá, não é mesmo? Ok. Você não vai vir comigo? Você sabe usar o computador para chegar lá, não é mesmo? Ok. Você não vai vir comigo? Não tem tempo. Vou para a oficina pegar alguns suprimentos. Me encontra no centro de visitantes quando acabar. Você sabe usar o computador para chegar lá, não é mesmo? Sem comunicação da Mobius, fomos cortados. Vou chamar a emergência Alpha 1, você sabe o protocolo. Alpha 1? Tá falando sério? E a equipe técnica? Que se fodam, eles que cuidem de si, não somos mais fuzileiros. Nenhum homem para trás significa nada aqui. Algum problema com isso? Tá brincando?
Eu tava esperando me divertir um pouco mais. Eu tô cansado de proteger os técnicos e correr como uma puta. Bom, vamos garantir as armas, carregar e fazer a limpeza. Não importa o que parece, monstro ou humano, acabe com um inimigo sem piedade. Preciso fazer silêncio. Aquilo me perseguindo. Era um fantasma? Não parecia aquelas outras coisas. O que tá acontecendo? Não consigo lidar com isso. Não. Shhh. Eu tenho que me acalmar. Não posso deixar me ouvir. Esse trem é o único jeito de sair de Union. Por que não tá funcionando? Onde estão todos? O que foi isso? Meu Deus! Não! Não! Fique longe de mim! Não me toque! Não! Parecia que o padre sabia se defender. Aquelas coisas estão empilhando cadáveres aqui. Por quê?
tentar usar o computador para chegar lá, não é mesmo? Ok. Você não vai vir comigo? Não tem tempo. Vou para a oficina pegar alguns suprimentos. Me encontra no centro de visitantes quando acabar. Você sabe usar o computador para chegar... Não é mesmo? Ok. Você não vai vir comigo? Não. Você sabe usar o computador para chegar lá, não é mesmo? Ok. Você não vai vir comigo? Não tem tempo. Vou para a oficina pegar alguns suprimentos. Me encontra no centro de visitantes quando acabar. Centro de visitantes? Por quê? Mandei os sobreviventes que encontrei mais cedo se esconderem lá. Preciso cuidar deles agora, enquanto ainda são cidadãos assustados. Mais fácil matá-los agora, antes que se tornem aquelas coisas. Bem pensado.
Essa deve ser alguma outra área da medula. Thank you.
Thank you.
O que tá vendo? Que frio. Que porra tá rolando? Tá vindo atrás de mim. Tenho que sair daqui. Tem que ter um jeito de sair daqui. Talvez isso me tire daqui. Não.
Será que eu imaginei isso? Não. Isso foi... O que era aquela coisa? Foi real ou coisa da minha cabeça? Parece que tem alguém em perigo. Aquelas coisas vão matá-la se eu não fizer nada. Que tem alguém em perigo. Aquelas coisas vão matá-la se eu não fizer nada. Ah!
todos os esconderijos lotados daquelas coisas. Isso deve bastar. Vocês não vão sair daqui, seus merdinhas. Todos os esconderijos lotados daquelas coisas. Merda! Como vou conseguir suprimentos com todos os esconderijos lotados daquelas coisas? Isso deve bastar. Vocês não vão sair daqui, seus merdinhas. James, é o Ryan. Responda. Eu tranquei um monte daquelas coisas na sala que fica embaixo da oficina. Vou para o centro de visitantes agora. James, tá me ouvindo? Um esconderijo de suprimentos aqui embaixo? Tenho que ir lá. Um novo sinal. James, onde você tá, porra? Vem agora pro centro de visitantes. Você não vai acreditar. O centro de visitantes está...
essa coisa pra mim. Somos melhores amigos, cara. Qual é? Eu sei. Isso dificulta ainda mais o que tenho que fazer. Para de brincadeira, cara. Desculpe, John. Mas tenho que fazer isso. A Mobius não permite erros. Mobius? Que diabos é Mobius? O que é isso? Algum tipo de código?
É aquela coisa de novo.
Merda, me vira. Parece que eu preciso de um tipo de dispositivo para ver isso. Talvez uma daquelas armas que o Neil mencionou antes.
aquela coisa de novo. Parece que eu preciso de um tipo de dispositivo para abrir isso. Talvez uma daquelas armas que o Neil mencionou antes. Parece que eu preciso de um tipo de dispositivo para abrir isso. Talvez uma daquelas armas que o Neil mencionou antes.
Parece que tem alguém em perigo. Aquelas coisas vão matá-la se eu não fizer nada. Tá tudo bem, eu dei um jeito neles. Abre a porta, por favor. Eu preciso fazer umas perguntas. Obrigada. Você me salvou. Achei que eu ia morrer. Tá tudo bem. Se acalma. O que está acontecendo lá? Como é que eu vou saber? Se alguém deveria perguntar o que está acontecendo, sou eu. Olha só, acabei de chegar aqui. Eu tô ainda mais confuso do que você. Ah, é? Qual é o seu nome? É Sebastian. Sebastian Castellanos. Bom, então você não está tão confuso quanto eu. Eu nem consigo lembrar meu próprio nome. Não sei que dia é hoje. Nem sei onde eu tô. Céus, o que tá acontecendo comigo? Olha, tenta se lembrar do que puder. Uma hora eu tava naquele escritório sendo entrevistada por aquela médica asiática. E de repente eu tô nessa cidade que eu nunca visitei, usando roupas que eu nunca vi. E tem um cara que diz que é meu marido me falando pra fugir. Eu não sou casada, senhor. Nada disso é real. Não pode ser. Deixa eu perguntar uma coisa. Estou procurando minha filha. Ela tem 6 anos. Se chama Lily. Eu não vi nenhuma criança lá fora. Nada além daquelas coisas. Droga! 6 anos? Ah, sinto muito, senhor. Coitadinha. Perdida lá fora. Queria poder te ajudar. Eu também. Mas não vou desistir até encontrá-la. Então você acordou aqui há algumas horas? Horas, dias. Perdi a noção do tempo. A última coisa que lembro é estar naquele escritório, como falei. Que escritório? Precisava de dinheiro, daí respondi a um anúncio procurando pessoas para um estudo sobre o sono. Eles coletaram meu sangue, fizeram um exame físico e daí aquela asiática me fez perguntas estranhas o dia todo e... Não entendo o que está acontecendo. O nome Mobius significa alguma coisa para você? Acho que não. Mas não consigo me lembrar de muita coisa. O que pode me dizer sobre aquelas coisas lá fora? Não sei. Só sei que eles vão te matar se tiverem a oportunidade. Melhor manter distância deles. Alguma ideia de onde surgiram? Aquele cara que disse ser meu marido começou a agir todo estranho. Ficou olhando por cima do ombro para uma coisa que eu não via. Daí, de repente, ele começou a gritar e a mudar.
Tinha umas bolhas na pele. Foi horrível. Quando vi, ele estava tentando me matar também. Então eles costumavam ser cidadãos normais. O que está fazendo eles mudarem desse jeito? Eu não sei de nada. Eu não posso ajudá-lo, senhor. Vou tentar entender isso. Fica aqui com as portas trancadas. Não é seguro lá fora. Eu não vou para lugar nenhum, com certeza. Mas obrigada por me salvar. Se precisa de algo da casa, vá em frente. Fique à vontade. Deixa eu perguntar uma coisa. Queria poder fazer mais por ela, mas encontrar a Lily é a melhor coisa para todo mundo aqui.
Isso é pra mim? Reconheço o trabalho. Ele de novo. Sei como te tirar daqui. Olha, cara, só me deixa aí. Posso te levar para um lugar seguro. Temos suprimentos. Fica comigo. Sei como te tirar daqui. Seguro? O que há de interessante nisso? Por que eu ia querer sair daqui? Esse lugar é uma produção em curso. Mas logo será perfeito. Só precisa da minha inspiração e do seu sangue. Vem, qual é a porra do seu problema, cara? Não se mexa. Ah, merda! Merda! Socorro! Alguém me ajuda! Já falei, não se mexa! Que azar, Wyan. Isso devia ser arte. Tá mais pra execução. Outro comunicador. Deve ser a do Ryan. Membros da equipe da Mobius. Eles devem ter alguma coisa útil. Droga! Aonde ele foi?
que era pra ser isso? Isso é doentio. Isso foi estranho, até para esse lugar. O refúgio do Neil tá logo ali. É melhor dar para ele pessoalmente as notícias sobre a comitiva. Encontrou eles? Eles estão mortos. Mas depois do que eu vi, você tá bem melhor sem eles. Eles planejavam matar todo mundo aqui. Emergência Alpha 1, é? Não posso dizer que é a pior ideia que já ouvi. Você é realmente uma figura, Neil. Sabia disso? Só tô sendo realista. Não dá pra salvar todo mundo. É impossível. A Mobius fez planos de emergência por uma razão. Se não tivessem feito essa máquina horrível, planos de emergência não seriam necessários. Pode ser. Mas olha só o que eles fizeram. É bastante incrível. Ainda fiel à empresa depois de tudo, não é? Espero que a sua lealdade valha a pena no final, porque agora parece que eles não dão a mínima pra você. O que quer dizer? Eles te mandaram aqui pra dentro, não é? Desculpa, não queria te deixar irritado. Aqui. Fiz mais desses pra você. Por todo o seu trabalho. Thank you.
A propósito... Aquelas coisas são bem resistentes. Só com muita bala para largarem do meu pé. Tem alguma coisa mais potente aqui? Não aqui, mas... provavelmente vai achar alguma coisa lá fora. Esse lugar foi projetado para ser pacífico, mas a Mobius e Poder de Fogo andam juntos. Sabe onde eu posso achar um pouco desse Poder de Fogo? Tá bastante caótico lá fora. Você não vai encontrar um amontoado de armas pesadas juntas. Mas eu vi alguma coisa útil perto de um VBTP abandonado ali fora. Vou marcar a localização para você. Mas tenha cuidado. Tinha um monte daquelas coisas zanzando ao redor.